12 de junho de 2012, veja só, há exatos 12 anos, o Rush lançou o seu último disco, Clockwork Angels. Cara, que pra mim, ele é, assim, quando eu penso em álbuns de despedida de bandas, eu penso em dois discos muito emblemáticos, o Clockwork Angels e o Abbey Road dos Beatles. O Abbey Road dos Beatles, apesar de ele não ter sido lançado por último, o último lançamento oficial dos Beatles enquanto banda foi o Let It Be, porém ele foi gravado depois do Let It Be. O Let It Be saiu depois, mas o Abbey Road foi gravado depois do Let It Be, com a banda já sabendo que seria o seu último álbum. Então é uma conclusão brilhante. E o mesmo acontece aqui com o Clockwork Angels do Rush, ainda que penso que os integrantes do Rush não imaginavam que esse aqui seria necessariamente o seu último disco, tá? Um álbum espetacular, espetacular, que ganhou inclusive uma adaptação em quadrinhos, escrita pelo escritor Kevin J. Anderson e com arte do Nick Rubbles, do ilustrador Nick Rubbles, que trabalhou já na DC e Mulher Maravilha, dentro de Sandman, na série Sandman Apresenta, o universo de Sandman e tal, enquanto o álbum ele foi inspirado em Candide, que é um livro, uma obra do escritor Voltaire, publicado lá no século XVIII. O quadrinho tem uma pegada cyberpunk, enquanto o álbum ele conta a história de um jovem vivendo, explorando um mundo alternativo. Tá? Ele foi produzido pelo Nick Haskulinex, que foi um produtor, mas principalmente nos anos 2010 aqui, teve grande evidência, tá? E é um disco que traz um excelente tracklist, são apenas 12 canções, na verdade, e são canções muito, muito boas, tá? Muito fortes, um fechamento de ciclo, um fechamento de carreira, bastante inspirado. Uma mixagem bem pesada, baixo bem na cara, tá? As guitarras estão bem evidentes nesse álbum aqui. Tem canções ótimas que se transformaram em preferidas dos fãs nesses últimos anos do Rush, como Caravan, com uma espetacular faixa título, Clockwork Angels, como Seven Seeds of Gold, The Garden, que fecha o álbum, e a minha preferida aqui, que é Headlong Flight, que começa com o baixo do Gary Lee, e é uma canção assim, que me remete muito ao Rush dos anos 70. Até em relação ao Gary Lee, algumas pessoas têm uma certa resistência ao vocal dele, gritado e muito agudo. Nesse álbum aqui ele segue com o timbre, mas o timbre está menos agudo, parece um pouco mais grave, provavelmente pela passagem da idade, pelo envelhecimento, né? Em relação aos instrumentistas, não tenho o que dizer, né? O Rush é uma banda, foi uma banda espetacular, com instrumentistas muito acima da média, todos referências em seus instrumentos, Gary, um baixista sensacional, o Neil Peart provavelmente o melhor, maior e mais criativo baterista de todos os tempos, e com um guitarrista, né, o Alex Lifeson, bastante subestimado, porque ao lado do Neil Peart e do Gary Lee, ele sempre ficou meio não sendo tão comentado, mas é um guitarrista espetacular, tá? Eu tenho duas edições aqui do CD. Esta aqui é a edição nacional, que eu comprei na época. Está aqui a minha prensagem AC2000. E essa aqui eu encontrei há uns 2 anos em um sebo. É uma edição argentina. Elas são praticamente idênticas, né? Tem uma diferençazinha no tom da mídia aqui. O de cima é o nacional, o de baixo é o argentino. E aqui é bom falar que esse CD é argentino, porque existe um preconceito, né? Como se não existissem CDs oficiais na Argentina. Pelo amor de Deus, né? Não tem nada a ver o CD ser argentino, ele ser... As pessoas acham que é um CD não oficial, que é um CD pirata. É uma ignorância isso. Além de tudo, um comentário extremamente xenofóbico, né? A Argentina, é bom dizer, tem uma tradição roqueira e consumo de metal, de colecionismo, muito maior que a brasileira, tá? O Brasil só é maior, porque a tradição do rock, a cultura do rock é muito mais evidente na Argentina, enquanto aqui no Brasil a gente vive um lixo musical tomando conta faz tempo, tá? Se os caras lojistas brasileiros acham que os CDs argentinos são piratas, os lojistas argentinos estão no seu direito de achar que tudo que é fabricado aqui no Brasil também não é oficial, o que não tá longe da verdade, convenhamos. Por algum motivo, sei lá o quê, eu resenhei esse álbum lá em 2012 e por algum motivo
Eu dei nota 8,5 para ele quando eu dava notas ainda. O que, vendo hoje, é uma bobagem, porque para mim é um álbum 9, 9,5. Eu não dou 10, porque nota 10 são discos absolutamente perfeitos, ainda que o Clockwork Angels fique muito perto de ser um álbum que eu considero perfeito do início ao fim, tá? Cara, é um descasso, tá? É um baita de um álbum. Tava ouvindo agora, fazia bastante tempo que eu não ouvia. É surpreendente o quanto ele realmente é pesado, com os timbres muito densos, o baixo do Geddy Lee muito na cara. O trabalho de composição, ele é primoroso e muito inspirado, e além de tudo, muito maduro, tá? Não tem nenhum excesso, não tem nenhuma, digamos, ostentação, tá tudo no lugar. A execução instrumental do disco é primorosa, a produção do Nick é redondinha, redondinha, redondinha. Além de tudo, a edição física vem com um encarte considerável aqui, né? Considerável. Certo? Sei lá quantas páginas tem aqui a foto da banda na época, mas é um encarte gigante com esse conceito cyberpunk, né? Que foi abordado na HQ. Aliás, o Neil Peart, né? Neil Peart, além de ser um baterista genial, ele era um leitor muito dedicado e um escritor extremamente prolífico. Todas as letras do Rush, praticamente todas as letras do Rush, a partir da entrada dele no Fly By Night, foram escritas pelo próprio Neil Peart. E um cara com uma quantidade de referências assim absurda. Legal esse encarte, né? Diz aí, gente, se você tem o Clockwork Angels, o que acha desse disco? Vamos parar, né? O Rush acabou com a morte do Neil Peart em 2020. Não tem Rush, não adianta ficar achando, ah, o Rush vai voltar com outro baterista. Pra quê, gente? Pra quê? Não precisa. O caso do Rush é o mesmo caso do Led Zeppelin. No Led Zeppelin, aquela união entre o Jimmy Page, o Robert Plant, o John Paul Jones e o John Bonham era perfeita. Teve alguns eventos depois que o Led Zeppelin tocou com o Jason Bonham na bateria, e o Rush é a mesma coisa, não precisa ter um retorno, entendeu? Está concluído aqui a trajetória, a história da banda foi concluída aqui, nos inúmeros álbuns de estúdio, nos muitos discos ao vivo, nos registros em vídeo também, nos shows, nas lembranças dos fãs. Não precisa vir outro cara para tocar com o Geddy Lee e com o Alex Lifeson, tá? Enfim, tá aí para mim o Clockwork Angels ao lado do Abbey Road, é o grande álbum de despedida da história do rock. É claro que você terá opiniões, pode concordar ou não, então me sugira aí outros álbuns de despedida do rock e do metal que você pensa que são discos que mantêm esse mesmo nível, tá? Meio que não vale, assim, uma despedida meio forçada, tipo, morreu um cara, daí a banda acabou, mas, tipo, despedidas mais conscientes, como o Abbey Road, como essa aqui, que apesar de, eu acho que não foi necessariamente consensual entre os três, mas o Neil Peart já havia conversado com o Geddy Lee e com o Alex Lifeson, falando que não queria mais fazer turnê e tal, queria cuidar da filha e por aí vai. Enfim, independente disso, convido você a celebrar comigo, nesse dia dos namorados, o grande amor que a gente tem pelo Rush, pela mídia física, pela música, ouvindo este álbum aqui que é espetacular, tá? Vai lá, ouça Clockwork Angels, comente, inscreva-se no canal, dê like, compartilhe e era isso!